Bom dia, Kiwi. Bom dia, Fênix. Como é que você tá? Tudo bem? Eu tô bom, e você tá bom? 100%. Caralho, já tá. Lembra? Você lembra daquele mod lá que o mapa sumia? Pera aqui. Que eu tô andando e tem Aí. um Aí cu gigante no some. chão? Isso, aí some, droga. Não, Fênix. Caralho! Pronto, é sem tique, sei lá o que que é. É, isso dá 5 segundos, vai subir uma parte. Easy! Vambora! Qual é, velho? Qual o seu problema? Que foi? Tô vendo se pegar uma madeira aí. Tá bom. Ué? Sei Mano, lá, amor. velho, eu tô ficando Algum louco, velho. Eu tipo tô de. vendo Pera animal, aqui. velho. Você é um animal, Fênix. Beleza. Tá. Daí, por gentileza. É sério isso? Pegue a sua pedra, seu filho Olha da esse puta. cara, velho, capitalista do cara. Meu Deus! Kiwi? Fênix? Não! Mano! A gente precisa pegar bloco, Fênix, pra chegar no. Nos Diamonds. Diamonds! Coitado. Fim? Tá tudo bem? Ai, Tá. meu Deus do céu, tá bom, ok. Cadê você? Eu tô subindo na água aqui. Ok. Eu só quero saber onde é que eu tava, velho. Cara, não sou problema. Olha esse. Nossa, que já tem outro buraco aqui, velho. O que tá acontecendo, mano? Meu Deus do céu. Deixa eu ver. Quero passar, deixa eu passar. Onde os buracos habitam? Fênix? Kiwi! Tá, vou dar TP. Calma. Meu Deus. Fênix? Opa, tudo bem? Como é que você tá? Tem alguma coisa aí? Esse cara vive no perigo, velho. Pera, onde tá os coisa? Tá aí, desce. Sobe. Ah, não. Meu Deus, esse cara vive muito no perigo, Que velho. Pera, foi, tá eu assim? vou fazer isso também. Quero fazer isso também. Quase que eu vou pro saco agora, Cadê você não tá você? entendendo. É isso, easy, velho. Nossa, o cara já cai na. Que Ai, lindo, ainda velho. bem que eu te dei 30 mil preda. Calma, você tinha alguma coisa? Eu tinha um machado, uma espada Machado de e um pedra. de madeira. Ah, não é possível. Ah, você já pegou ferro aqui? Cadê? Chegamos no. Nether, sim. Fim do vídeo. Acabou o vídeo, galera. Tchau. Melhor de tudo. Opa! Tá tudo bem. Nada Essa é a mitiga na solução! água. Essa é a solução! Nossa, tem outro buraco aqui, velho. Meu Deus. Você gosta de buraco, né, Fênix? Que isso? Que tipo de conversa é? Então, Que foi? Que foi? Que... não ganha. Tô com ferro na mão. Você tá levando ferro? Tô com dois ferros. Que Fênix! foi? Deixa eu passar. Vai. Meu Deus. Pegou os três? Tô com dois. Você tá com dois? Eu tô com nenhuma. O quê? Fênix? Calma, você tá com nenhuma, nenhuma mesmo? Pera aí. Nenhuma. Calma, tinha quatro, não tinha? Você não tá com Tinha nenhuma? Eu tô quatro, com três, não. velho. Então, eu perguntei se tá com três, falou que tô com duas. Não, não, eu falei pra zoar, só que se você não tá com nenhuma, falta uma. É, a outra caiu lá embaixo, você não viu, Ah, não? mano, qual é? Só tô correndo. Meu Deus, que não tem pra onde ir! Olha isso, não tem pra onde ir! Fênix? Calma, vou te salvar. Abra. Meu Deus, ele matou o Creeper, velho. Que monstro, tá. E agora? Dá pra pular naquela água? Eu acho que não, Fênix. Ah, não. Aqui, entra aqui. Tô aqui. Você não pode sair mais daí. Por quê? Porque está proibido. Você está preso aqui também. Ah.
É difícil, sabe? É muito difícil. Quero você. Pegar madeira. Nossa, você fez o caminho de Redstone pra ver onde você tá. Meu Deus do céu! Que foi? Acabou de... Sumir isso aqui? Sim. Tá, vamos sair daqui, velho. A gente tem que sair desse... A gente tá numa ilhazinha. Vamos pra cá, vem pra cá. Dá pra dar a volta aqui. Ó, parkour, parkour. Dava só pra fazer isso, não precisava pular ali, mas tudo bem. Que? Kiwi! Mano, não vai ter nada aqui, não tem um. Você vai vir o perigo agora, hein? Eu vi, tá Hã? safe. Hã? Não, não, foi nice. Tentando achar de... Meu Deus, acabou de sumir aqui! Kiwi! Fênix? Nem fude. Ó, tem. Tem Fé, cogumelo. tipo, a gente consegue fazer de coisa, não... De lava? Dá. Então... Você tem ferro? Não. Então a gente não consegue, não é mesmo, Kiwi? Caralho, quase que o esqueleto me empurrou, velho. Vamos lá. Ó, tem cogumelo. Pega a comida ali, ó. Onde? Cogumelo? Comida? Eu vou Isso. ficar loucão com cogumelo. Qual é, velho? Comida, velho. Vem. Mano, acabou de subir alguma coisa. F cogumelo, Kiwi, F cogumelo, meu Mentira, Deus. mentira. Tem um aqui, tinha uns duas árvores que sumiu, velho. Tá safe, só tem que achar outro cogumelo também, velho. Esse negócio de... Ah, merda, Fênix! Ah, velho, foda. Nada com a vida selvagem, não é mesmo, Kiwi? Olha com o zumbi lá, ó. Tem diamante aqui, Kiwi. Aonde? Aqui embaixo. Cadê? Tá, é. Por Desce. quê? Por quê? Por quê? Desce aí. Que isso? Olha, a gente pega o obsidian. Tá tudo pertinho aqui, vem cá. Tá vendo? Aonde? Ali no cantinho. Três, exatamente três. Ah, tô vendo. E aqui tem obsidian. Certo. Esse é o plano, a gente só precisa fazer uma picareta de ferro. Então a gente precisa achar ferro. Tem ferro ali, ó. Tá. Ali tem ali em cima também. Ah, mano, não é possível. Como é que você tá aqui, tudo Dá. Fênix? Fênix? Oi. Ah, picareta voou na água lá pra fora, filho. É sério? É sério, aqui Não. embaixo. Você tá Você que jogou zoando? na água, você que jogou Você na tá água, filho. zoando? Onde a gente tá, velho? Cadê os diamantes? Tá aqui, ó. Tem aqui e tem ali na frente, lá, ó. Aqui, ó. Ó, tem lá na frente. Meu Deus! Muito bom. E agora? Tem obsidian ali, ó. Faz uma Olha só, ponte aí, obsidian. faz uma ponte. Não tenho. Não tem bloco? Mas e os ferros? Você pegou, Kiwi? Caralho, que cora! Cora o pensamento que você pulou aí, eu não entendi. Não sei, eu tava querendo ir embora, tava me sentindo sozinho ali, Fênix. Nossa, velho. Vamos lá! Eu tô sem nada. Tá. Pegou de volta. Pegou de volta, obrigado, Fênix. Obrigado. Eu não quero mais jogar. Como é que a gente. Tá. Dá pipa pela água ali. Dá. Será que já dá? Caralho! Que isso? Vem. Vem. Incrível. É, eu não quero. Peguei ferro. Só precisa sair. Ai, meu Deus do céu, Kiwi. Foi. Foi quase, foi quase. Só agora vai, hein, Agora Fênix? vai, velho, agora vai. Pô, dá. Meu Deus! Meu Deus! Foi mal. Tá, o pai achou ferro. O pai morreu.
O pai morreu. Ah! Meu céu. O que você fez, velho? Eu fui atrás de ferro, velho. Me ferrei. Ficou legal, velho. Ficou legal, parabéns. Tá, achei lava, velho. Mas é um riozão? Então, as lavas que eu tô achando é tudo, tudo caindo. Tá ligado? Pera, mas tô... Quero chorar aqui, velho. Eu perdi o balde. Não, Fênix. Não, Fênix. Achei o rio de lava. Vai se fuder. Tá safe, Fênix. Você escutou me batendo? Nada, não. Fênix? QI? QI? Não quero. Kiwi! Eu não quero mais. Cara. Kiwi! Cara, mas nem ser seu amigo, mano. Kiwi! Eu comecei a pegar fogo lá. E eu vi uma água do outro lado do bagulho. Mano, é entendi. Agora. É, esse é o momento. Bora, Kiwi. Vambora. Cadê? Mas é. Preciso de bloco. Faz um negocinho. Bloco. O que você. Tá. Sem bloco. Tá. Você não tem a mínima ideia do que você tá fazendo. Tá, calma. É pra não fazer merda. Vou botar aqui. Ok. Ok. Nice. Ok. É isso, Kiwi. É isso, velho. É isso. Tira essa merda dessa água agora. Tirei. Olha só. Nossa, mano, que absurdo. Que? Que foi? Por que isso assim? Como? Nossa, eu tô vendo você quebrar as coisas, tá de costa. Ué? Kiwi? Eu tô vendo você. Calma, quebra a boca aqui. Meu Deus do céu. Os de baixo não consigo quebrar. É porque é obsidian. Não, as pedras de baixo aqui. Yeah, calma, mas... Meu Deus do céu! Vambora. Ai. Vambora, Fênix. Boa, nice. Ai, não! Ai, Kiwi, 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 não morre, não morre, não morre. Agora não, velho, não morre, agora não morre. Ah, não!